Ô, coisa ruim! Que merda, Play 1, cara, antigo! Funciona! Ai, foi ele também, cara, tava no ar, tá? Não vai? Faz o mínimo. Quer ver, Mike? Tem emoção, Mike, tem emoção. Tá pensando ainda, Mike? Tá pensando ainda? Tá pensando ainda? Time is the time! Matheus, Matheus. Aí, brinquedinho do livro. Vai lá, vai lá. Vem, Mike, vem. Valeu! Vem, Mike, vem, Mike, vem, Mike! Vai, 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 brinca aí, brinca aí, brinca aí! Brinca aí! Não, não! Vai! Vai, brinca aí, brinca aí! Piranda!